Um casal e uma filha de 9 anos de idade. Eles vieram conversar comigo e eles queriam saber por quê, né, que houve aí o impedimento de entrada deles, o que, que aconteceu. Eles passaram lá, ficaram 14 horas dentro do aeroporto, na salinha ali, junto com a filha, com uma série de restrições, muitas pessoas fazendo perguntas para eles, uma pressão absurda, né, porque eles fazem mesmo essa pressão para querer saber o que está acontecendo. E aí eles quiseram, voltaram para o Brasil, cancelaram o visto de turismo deles, voltaram para o Brasil e até então eles não entenderam o que, que tinha acontecido. Eles receberam alguns papéis, não falam muito bem inglês, não entenderam o que estava acontecendo. Na hora que eu li, eu já entendi mais ou menos um pouco da história do que estava acontecendo, mas vamos lá, eu vou resumir aqui para vocês, eu vou contar o que aconteceu e vocês mesmos vão entender os riscos. Vamos lá. Eles tinham pouco mais de 9 mil dólares em espécie, em dinheiro. Eles tinham um hotel para 22 dias, inclusive aparece o print da reserva do hotel. Eles tinham aluguel de carro por 22 dias e era um carro bom, era um sedã luxo. E eles tinham a passagem de retorno, ou seja, eles iam ficar mais ou menos 60 dias aí dentro dos Estados Unidos. A ideia deles, na verdade, era chegar, se ajustar, ficar 30 dias, arrumar 22 dias, né, que é o que eles tinham de hotel, arrumava a casa, alugava uma casa, ajustava as coisas, alugava uma casa para eles ficarem e ficariam definitivamente. Mas eles construíram tudo para parecer que eles ficariam 60 dias, ou seja, os meses de férias, né, da filha dele de 9 anos. Foi tudo perfeito até esse momento. Na hora que eles chegaram na imigração, a imigração pediu mais detalhes sobre o tempo que eles iam ficar. Na hora que eles deram detalhes, o primeiro agente de imigração falou: olha, bacana, pode entrar, bem-vindos. Eles foram pegar as malas. Quando eles pegaram as malas e foram passar pela segunda inspeção, o agente da segunda inspeção os chamou sem falar nada. Chamou, levou para uma sala e começou a fazer uma série de perguntas. Muitas perguntas. O que tinha dentro das malas? Roupa e artigos pessoais. Nada que chamasse a atenção. Tanto que não aparece no FOIA deles nada relacionado ao conteúdo das malas. Nessas conversas, eles desconfiaram de alguma coisa, por alguma razão, que até hoje eu não sei dizer por quê, porque também não está relatado no FOIA. Eles começaram a desconfiar e começaram a fazer perguntas. Ó, você conhece alguém aqui nos Estados Unidos? Não. Você tem alguém aqui dentro dos Estados Unidos que vai receber vocês? Não. Você tem isso aqui? Não. E eles foram respondendo não para diversas perguntas. E aí, pasmem. Eles mostraram números de telefones. E nesses números de telefones, eles pediam para essa pessoa, os dois aqui, que entraram em contato comigo, o casal, para que eles discassem aqueles números de telefone e apertassem send. Para quê? Para ver se tinham esses números de telefone registrados. E tinham esses números de telefone registrados porque eles faziam parte de um grupo de WhatsApp de pessoas que debatiam diversas coisas sobre Boston e como morar em Boston, como ficar em Boston, como matricular filhos em Boston, como colocar filhos na escola pública em Boston, como, enfim, neste grupo de WhatsApp tinham diversas situações. Mas existem prints no FOIA deles dos números que aparecem no celular dela. Então, por exemplo, eles pegaram o celular dessa pessoa, tiraram prints e na hora que eles tiram print daqui aparecia o nome da pessoa e a bolinha do WhatsApp embaixo. Quer dizer, dizia que fazia parte de algum grupo de WhatsApp. E aí eles localizaram o grupo de WhatsApp e ali tinham diversas conversas colocadas. Porque, pelo que eu entendi, eles tinham deletado o grupo, mas em algum lugar do celular, talvez na nuvem ou alguma coisa, fica ali o backup. E eles conseguiram esse backup. E aí eles tiraram diversos prints das conversas e mandaram a pessoa de volta. Obviamente mandaram de volta, porque tinha ali diversas conversas, inclusive perguntando como que matriculava filho em escola. Não estava dizendo que iria matricular, estava perguntando como matriculava. Não estava dizendo que iria alugar uma casa, mas estava perguntando se tinha referência de algum corretor que pudesse alugar a casa. E aí a pessoa colocava embaixo ali o contato da indicação do corretor. E tinha ali também perguntando como que fazia a abertura de uma empresa e tinha gente indicando dois telefones de dois contadores brasileiros ali que faziam a abertura de empresa. Como eu já disse para vocês diversas vezes, a imigração sabe de tudo, o consulado sabe de tudo, eles monitoram as pessoas há muito tempo. Por que que essas pessoas, de repente, assim, do nada caíram numa malha fina? O que eu desconfio? Alguém que faz parte desse grupo de WhatsApp caiu nessa malha fina e eles registraram
todos os números de telefones. Óbvio que eles vão pegar esses números de telefones e vão ver nos prontuários das pessoas, olha, quem que aplicou visto que tem esse número de telefone? Quem que aplicou visto que tem este e-mail? Quem que aplicou visto que tem esses dados aqui que essas pessoas estão falando? Ah, fulano, eu vou colocar uma flag. Na próxima vez que ele entrar nos Estados Unidos, eu vou checar essa pessoa de cima e embaixo. Eu quero saber tudo o que ela vai fazer aqui dentro dos Estados Unidos. Porque se ela faz parte desse grupo de pessoas que estão querendo aplicar visto, tem intenção de mudar, estão entrando aqui com um visto diverso daquele, da intenção dela, nós vamos colocar um grampo nela e vamos mandar ela embora. Eu imagino que seja isso, porque pelo FOIA deles não dá para identificar o que, que foi, né? Não dá. Eles colocam ali, obviamente, que tinha uma intenção diversa daquela que eles disseram, juntam os prints para mostrar que eles tinham intenção de permanecer nos Estados Unidos, mas não tem como a gente achar qual foi a origem, da onde que eles tiraram essa suspeita, da onde que eles fizeram isso. Então, eu sugiro a todos, eu já falo isso há muitos anos, que vocês partam da premissa de que eles sabem de tudo. Não adianta mentir ali na imigração. Não adianta chegar ali com uma intenção dizendo, não, eu vou ficar aqui como estudante e aí eu vou vendo, eu vou tocando, eu vou levando, vou ver o que vai acontecer. Ou eu vou chegar como turista, aí eu vou alugar uma casa, vou dar um tempo, depois eu peço uma mudança de status, aí nessa mudança de status eu vejo o que vai acontecendo, depois eu tento um outro visto qualquer, vou ver se eu arrumo um emprego para ir bancando. Isso não funciona mais. A imigração hoje, eles têm informação de absolutamente tudo e eles conflitam essas informações. Eles colocam uma junto com a outra para ver se realmente aquilo ali bate. Então eu sugiro para vocês que tomem extremo cuidado com aquilo que vocês tendem a criar como expectativa ou intenção para vocês se mudarem para os Estados Unidos. Pensem nisso e aí, com certeza absoluta, vamos evitar muitos problemas para muitas pessoas. Infelizmente, nesse caso aqui, eles tomaram um gancho de 5 anos, não vão poder pedir qualquer tipo de visto por 5 anos, não tem o que a gente fazer, porque eles juntaram ali muitos prints, muitas provas, que acabam realmente inviabilizando um pedido de perdão ou algum tipo de reconsideração.